Galera, beleza? No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês painelzinho aí de módulos que estou fazendo pro som do meu primo. O carro dele é um Paliozinho G3 e o som é daquela caixa 4 vias que eu fiz, 12 polegadas, né, o grave. Inclusive tem um vídeo aí no canal, quem quiser dar uma olhadinha, só ir lá, beleza? Então tá aqui os equipamentos dele, tá mostrando para vocês. Aqui eu tenho uma fontezinha 60 amperes tarampos, fontezinha top, galera, beleza? Vou estar fazendo um barramento aí, essa barra de cobre bem grossa mesmo. Inclusive eu fiz pro meu som dessa mesma barra, ficou top. Processador PX8, tenho aqui um HD 3000 pro grave. E o grave, galera, eu vou estar substituindo aí. Vou estar colocando um Vulcano de 15. Aqui na caixa lá tá um Magnum Rex de 12, 1100 RMS. Eu vou reabrir e colocar o de 15. Nesse espaço aqui eu já deixei para quando ele for colocar um outro módulo, só para o médio, para deixar tudo individual, né? E aqui eu tenho o Hurricane de 1000, né? 4x250. Vou estar usando ele por enquanto, né, no médio e no agudo. Inclusive estou fazendo um bridge aqui, ó, que é pro médio. Beleza? Tá casando certinho, né? 4 ohms o médio. E a saída em bridge aqui é 4 ohms também. Porém, é apenas 250 RMS. Ou melhor, o bridge dele dá 500 RMS. Mas como é um módulo adequado para estéreo, então o certo mesmo é colocar um módulozinho como esse de grave, né, para usar individual no processador, beleza? E é isso aí, galera, acompanha o vídeo aí, quem gostar dá um joinha, se inscreve no canal e é isso aí, valeu, tamo junto. Essa aqui é monstro, ó. Vai fazer barulho, né? Fica da hora com esse negocinho. Tem aquela solda, velho. Agora o acabamento é muito bem feito, essa boca, mano. Ó, o verniz. A grossura do ferro do moinho aí.
Aí de mim sim foi essa maquininha. Podia já vir com a borrachinha no fundo também. Aqui. Por trás, né? É. Minha donzela, minha princesa Cinderela, vai colar com ela na favela e morro por ela. Você é minha donzela, minha princesa Cinderela, vai colar com ela na favela e morro por ela. Novinha, você é uma flor, uma flor, uma flor. Novinha, você é uma flor,